Oi, gente! Esta é a Ana Luísa. Vejam como ela é linda! Ela é aluna do sétimo ano da Escola Municipal Professor Odilon Santiago e ela escreveu um texto de memórias muito significativo. Observem, ao longo da leitura, como ela usou as expressões próprias deste gênero, como, por exemplo, eu me lembro, jamais me esquecerei. Vamos ouvir? Você me deixou. Eu lembro como se fosse hoje, quando eu tinha 5 anos de idade. E meu avô queria me dar um presente de aniversário. Recordo que quando ele conseguiu achar o presente ideal, já tinha passado uns 4 meses do meu aniversário. Ele havia procurado muito pelo presente perfeito. Adivinha o presente? Ganhei uma cadelinha preta de olhos caramelos, um pouco baixa que se chamava Nina. Jamais me esquecerei no dia em que fomos buscá-la. Ela morreu de felicidade, pois me olhou com aquele olhar que seria minha cachorra companheira para sempre. Ah, que alegria eu sinto quando me recordo desse dia. Nina se adaptou rápido, brincamos o dia todo sem parar. Assim se passaram 6 anos. Então ganhei outro cachorrinho que se chama Boris. Nina e Boris tiveram uma pequena cadelinha que se chama Mel. Porém, quando começou esse ano, Nina não estava com a saúde boa. Chegou no mês de junho e achamos que ela estava cega. Mas não. Quando chegou no dia 8 de junho, descobrimos que ela estava com câncer nos olhos. Meu pai e minha mãe procuravam um veterinário e o veterinário falou que não tinha como deixar a Nina melhor. Então, bem cedo, no dia 9 de junho, Nina não aguentou e morreu. Minha mãe falou que escutou ela chorando de dor. Dia 9 era para ser um dia feliz, pois era aniversário do Boris e da Mel. E esse acontecimento acabou me deixando muito mal e com várias feridas no meu coração. Nunca mais vou me esquecer da Nina, brincando o dia todo sem parar. Hoje a única coisa que tenho a dizer à Nina é obrigada por ter me deixado feliz aqui na Terra e por ter me ajudado a ter forças através das felizes recordações da nossa amizade que guarda no meu coração. Esta é a Nina. Viu só como a Ana Luísa escreveu bonito? E você, quer escrever um lindo texto de memórias literárias também? É simples e fácil. É só clicar neste vídeo aqui. Você também pode escrever outros gêneros literários, como poemas ou crônicas. Os links das aulas com técnicas fáceis de como escrever estão na descrição. Beijinhos e até mais!